É, o que, que você imagina para as eleições do ano que vem? Como que você acha que vai rolar? Acho ah, tem agora dois cenários. você deu pano. Agora vai. Porque antes não estava indo? Não. <risos> ah, <risos> tava indo, mas ah, esse é um assunto ah, que eu já vi ah, você ah, discutindo ah, muitas vezes. Ah, entendi. Entendeu? Ah, tá bom. Vídeos enormes entendi. sobre esse assunto. Ah, entendi. Eu quero entendi. que você me diga os cenários e, enfim, eu quero possibilidades. Eu sei que probabilidade é difícil, mas eu quero possibilidades e quero sua opinião. Acho que tem duas possibilidades principais. A primeira é ir o Bolsonaro contra o Lula e, e, o, e o Lula vence o Bolsonaro. Acho que a única hipótese do Lula ganhar a eleição é ele indo pro segundo turno com o Bolsonaro. Ninguém mais tem a rejeição que o Lula tem, só o Bolsonaro, que tem uma rejeição maior do que a dele. Essa é a minha avaliação. Se for um contra o segundo turno com outro, o outro, o Bolsonaro perde e o Lula vence. Se bobear no primeiro turno. É a outra hipótese é acontece impeachment acontece impeachment o bolsonaro está inelegível já não está no segundo turno e ao mesmo tempo que ele está inelegível enfraque o fato de não ter uma candidatura do bolsonaro enfraquece o lula porque o lula está hoje que que ele está fazendo está fazendo campanha não ele está postando foto de sunga por quê? Porque ele não precisa fazer campanha. Ele tá jogando só no desastre do governo Bolsonaro. Uhum. Bolsonaro pegou um Lula inelegível e impopular e tá entregando o Lula elegível, porque o Bolsonaro acabou com a Lava Jato, e popular porque o governo Bolsonaro foi um desastre, né? Ele conseguiu Sim. ressuscitar uma múmia política. E agora, se ele sai, se não tem a candidatura do Bolsonaro, primeiro que o Lula perde alianças de esquerda que ele tem hoje, que só estão com ele porque ele é a chance de derrotar o Bolsonaro no segundo turno. E, e depois, ele perde... Peso eleitoral, porque perde-se o meio do Bolsonaro, que é o voto útil no Lula de ela. eu não quero o Bolsonaro, então vou votar no Lula. Então acho que primeiro pro segundo turno, a gente já tira o Bolsonaro e enfraquece bastante o Lula. E os partidos de esquerda vão se fragmentar. Então o PSB que está com Lula vai lançar a candidatura própria. O PDT já vai lançar a candidatura própria de, de todo jeito, que é o Ciro. O PCdoB pode lançar a candidatura própria, o, o a Rede pode lançar a candidatura própria. É, outros partidos de esquerda lançam candidatura própria, Solidariedade lança candidatura, candidatura própria e enfraquece e fragmenta o campo da esquerda. E aí a gente tem a chance de emplacar a famosa, a desejada terceira via. Agora, quem é o nome da terceira via? Nenhum nome se consolidou até agora uhum. né? Hoje a gente não consegue aglutinar forças em torno de ninguém Por quê? Porque as pessoas não vão simplesmente é, e, tem, e, e na política o, o, A gente atende muito né, Nas nossas paixões e nos nossos desejos A Configurar o nosso cérebro de uma maneira que A gente prevê que as coisas Vai acontecer do jeito que a gente quer Mas não é isso que acontece na vida real Por que eu tô dizendo isso? Porque as pessoas imaginam Ah, na terceira via como é que vai ser? A galera vai sentar numa mesa né? Vai estar tá lá, sei lá, o Moro, o Amoedo, o Mandeta, o Luciano Huck, Danilo o, Gentili. o Danilo Gentili. Vão sentar numa mesa e aí eles vão falar, olha, esse é o cara. E aí vamos todo mundo apoiar esse cara. Isso não vai acontecer nunca. Não é assim que funciona. Não vai ser aleatório? Mesmo. Não, não é que vai ser aleatório. É disputa de força. Só vai conseguir o apoio dos outros. Ninguém vai convencer ninguém a apoiar ninguém. É mostrando viabilidade eleitoral. É o sujeito batendo os 10%, 15%, falando, meu amigo, ou vocês vão comigo ou vocês vão tudo perder. Vocês querem fazer parte de um projeto vitorioso? Esse é meu nome. Hoje, com todo mundo com um dígito, ninguém vai chegar no outro e vai falar: me apoia. Eu quero falar te apoio, por quê? Eu tô no mesmo patamar que você, tô na disputa. Entendi. Então você acha que é isso que vai acontecer? Você acha uh. que vai ter um impeachment? Eu trabalho para que tenha. Inclusive, temos uma manifestação dia 12 de setembro. Que precisa ser a maior de todas. Em sendo a maior de todas, eu não tenho dúvida de que o impeachment acontece. Uhum. Agora, vai ser a maior de todas? A Yasmin pode me perguntar. E eu diria. Vai ser a maior de todas? E eu te direi: não sei. Não sei. Eu estou fazendo, dando o máximo de mim. Todas as semanas, divulgando, indo nos adesivados que a gente tem feito. Na rua tem uma, tem uma, uma aceitação boa, tem uma percepção boa. Tem viralizado razoavelmente nas redes. Agora, não sei se isso vai se converter em público lá na ponta. Uhum. Precisa. Para mim, é, é vai ser um, um. Não é exagero, não é discurso político, mas para mim vai ser um, um marco histórico, uma divisão do que acontece. Pro resto da história do. Em relação à eleição, em relação ao Bolsonaro, em relação ao governo, em relação à direita brasileira que estava em ascensão, aí acabou destruída, tomou uma porrada em 2020, agora tem alguma chance de se recuperar em 2022. A gente muda todo o cenário, ou tirando o Bolsonaro enfraquecendo o Lula, ou a gente reforça o cenário atual. Porque se a manifestação for fraca, também não me iludo. Eu sei que o Bolsonaro sai fortalecido, o Lula sai fortalecido e a gente caminha para esse segundo turno e, e seja o que tu quiser. E é isso. Entendi.